Tô vendo vermelhinho. Ali já estão comendo, ali já estão cada Marianinha, entendeu? Ó o açude lá embaixo. Cuidado. Plantio de laranja. É, meu Deus. Não tem aquela matinha lá no meio? Tô vendo. Tá, não tá? Tô vendo, tô vendo. Ali aquela matinha pertence da gente. Olha lá o roçado.